Now arriving at Ilios. Prepare to attack. Select your hero. Esse Kjorn joga de Pharah. Fala pro Mitch lá. Kjorn, pode ir de DPS. Não está me ouvindo. 3, 2, 1, round 1. Capture the objective. Ministro. I will not waste this opportunity. Peace. Oh, Riffa. Alguém tem que tirar um push, gente, senão não vai dar. Tava com 200 de vida, o Reaper deu um tiro no peito e contou com uma HS e morreu. Ó, o cara já tirou alguém, a gente colocou na Necri já. Dá um azar, cara. Tô nela. Bora matar ela. Cadê ela? Morre. Grande peru de baleia. Quem é que peru de baleia? É o Bruno Morgan, não é? Quase certeza. Pra quem? Bruno Ons? Bruno Murder. Quase. Não conheço. É bom esse Bruno Murder? É o cara que jogou contra a gente. E com a gente também. Nem lembro. Vem aqui, vem aqui. I have some ult here. Vai voltar, eu acho. Dá a corinha aqui. Eu não peguei a armadura porque eu tava lá no fundo. Ele acabou de me mandar, quer que eu trole? Na moral, eu acabei de receber isso. O que de boleia acabou de mandar, quer que eu trole? Ele te ama. Essa é a resposta. Mas eu não sei se é realmente ele ou não, aquele trole. Não sei porquê, porque tu não é god, né? Não, é verdade. Sou bem ruim. God eu atrás. Nossa, velho, não posso nem brincar. Caralho. Vai, tá. Tô preso. Guerra, me salva. Acho que minha mãe apareceu e eu tô ali também. Pois é. Puta que pariu. É bom gastar todas as ult. Ô, Reed, luta sozinho que eu não tenho. Tá bem longe, meu. Eu te dou bolha. É só você. De algum jeito você me avisar pingando no mapa se tivesse como. Ah, foi. Agora aproveita que é aqui. Ah, Mac, aqui. Valeu, Guerra. GG, nem precisamos gastar ult. Claramente. Eu não tinha tempo de reagir. Tá vendo? Pegaram. Ah, outro cara pegou hit scan agora. Vai ser extremamente doente. Vem aqui. Tá aqui vindo pra trás, deixa eu botar aqui pra trás. Sim, eu vi. Mas sim, vai, veio da onde?
tiro azar ele no canto que pegar. Vou sumiar. Eu pensei que ia morrer antes de matar ele, porque o Soro tava te vendo. É o take. Joga na moral aí. Não sei nem porque tu vai responder. Ah, esse é o problema. Educação, até mandou, hein? Your mother. Eu não gosto que ele trole partida pra mim. Contra mim. Mas agora que eu nem me importo mais com esse jogo. Nem quando eu me importava eu gostava disso. Thanks for the assist. Sacanagem dos outros. Vixe, agora tem Fire Mercy. Ixi, fudeu. Tem Fire Mercy e. Dois. Fire Mercy. Ih, eu vou morrer. Vou luz jogar fora do mapa. I will not fail again. Sai daí, Flávio. Vitor, vira, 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 dá bolha. Virei, cadê você? Caralho. Damage increase. Thanks for the assist. I'm taking the objective. Come on over. É só isso aí. Fudeu. O cara tá muito forte. Olha o cara fazendo T-Bag. É. Cara, tem que pegar outro tanque, não vai dar. Acho que dá, sim. Acho que seria bom o Reaper. Mas e o cara é morto, Vitor? Até a 3. Thanks for the assist. Para mim é muito miado. Para ficou louco pra caramba. Não. Macaco. Eu acho que tá um pouco melhor, mas. Eu acho que eu vou pegar a Hobbit. Vou pegar a tank aqui. É preciso ir curando ponto, curando ponto, curando ponto. Eu tava com 4 de HP só. A Moira foi dar o solo loot pra mim. Nossa, eu dormi só o loot da Fara aqui. Vedo. Back into the fray. My ultimate's ready. Creature em mim. Fara em merda e foi. Moira foi também. Ah, boa, boa, já só loot em mim, só pega o ponto aí, vai tocar. Só o macaco só. Ih, macaco, eu tô aqui no ponto. É, vem logo, vem rápido, vem lá rápido. Tô chegando, vou te dar o Zarya. Valeu. Tem uma Traitor também, viu? É. Aí eu pensei que o Lucian ia me deixar na cura ali. Recebi. Boa, boa, Tris. Tô chegando uma Moira no ponto. Uma Mercy. Pegou a Diva ali, quase sem meca. Nossa, não consegui quebrar, velho. Caralho. Aí não. Tá com 0 de cara. Tem uma 3 aqui atrás. Tá lá no fundo. Enchendo o saco lá nas costas, tem. Preciso de cura, vamos aí. Health restored. Ponto, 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 ponto. Para no ponto, sozinho. A metade. Alô, Fábio. Volta aqui. Volta aqui. É isso, volta aqui do Guerra, foi engraçado. Foi bonitinho, volta aqui. Foi xenofobia, né, Guerra? É. Eu achei bonitinho. Achei xenofobia.
É a 3 lá atrás. Gente, isso não deixa na culpa. Ah, cara, eu não consigo. Cara, eu não consigo matar a Pharah com a Tracer em mim, velho. Alguém precisa me dar suporte aqui embaixo, senão não dá. Eu tô atirando pra cima, dá pra aí vem a Tracer embaixo, mano. Aqui, valeu pelo stack, Tracer. Roubaram tudo meu Zoro aqui. Tava comigo. Eu vou matar o Tracer. Esse jogo é todo zoado, velho. Ah, a ult da Diva é quebrada. Maluco, essa ult da Diva é muito retardada. Eu tava atrás da parede ali, me pegou, mano. Você viu onde você me reviu, Flávia? Eu vi, tu tava atrás da parede. Pois é! Como que eu morri ali? Nada a ver, mano. Foi do Reaper na ult de todo mundo. Improvável. É. Foi. O Guerra nem pra salvar a gente, olha esse escudo. Cara, vou tentar ler. Eu não tenho nem o stun. Porque eu tenho dado ali no. Tô brincando, cara. Foi culpa do Meat mesmo. O Meat tinha que ter chorado aí. Não, é, ele tá nas costas, tá olhando pra frente. Viu? Meat, você bebe muito refrigerante? Porque tua rota muito. Pior que não. Faz tempo que eu não.